na chão um pouco. Já pode calçar aqui. Vai adiantar ali. Olha lá, aqui na ponta. Aqui na ponta tem o facão, cadinho, cadê o facão? Racha, racha que eu achei. Vou só ter que começar lá, mano. Forçado do lado ali, né? Uhum. Ah, não. O neguinho não vai rachar mais aqui só. Será que não? Ah, não. O neguinho dá uma forçada do lado. E essas duas pontas que dá, Julião? Esse aqui, que ali não dá, não? Tá bom.